Aqui em nossos estúdios eu estou recebendo o vereador pelo PT de Teresina, Edilberto Borges. O Dudu, vereador, boa tarde para o senhor, seja muito bem-vindo, prazer em receber mais uma vez, seja muito bem-vindo, tá bom? Bom dia, o prazer é todo nosso de estar aqui nesse diálogo com o povo nesse canal que tem uma abrangência muito grande, prazer é nosso. Vereador, eu quero começar lhe perguntando acerca do assunto que talvez tenha mais repercutido nesta semana lá naquela casa parlamentar, reforma da Previdência. Todas as vezes que nós trazíamos esse assunto para debate aqui em nossos estúdios, sabíamos que era realmente uma reforma necessária, que deveria realmente ser aprovada por conta de toda a política nacional acerca do assunto. Como é que o senhor avalia os rumos que foram tomados por Teresina? Bem, eu digo sempre, gestões anteriores negligenciaram com a reforma. Essa reforma ela é uma adequação que os estados e os municípios são obrigados a fazer depois da PEC, lá no Congresso de 2019. Uhum. Então, ou o município e o estado fazem essas adequações, ou a partir de janeiro de 2022 estão submetidos a não receberem mais repasses constitucionais e convênios federais todos, de bancos a ministérios, suspensos todos. Ou seja, se Teresina não tivesse feito essa reforma agora, em janeiro, a bomba ia estourar, e não era uma bomba atômica não, era uma de hidrogênio, mas era pior. Então o município fez, e o segundo passo, que foi esse que foi dado agora, nessa segunda passo da reforma, que foi a adequação própria do sistema. É bom esclarecer para o povo o seguinte: primeiro, a Previdência não é do povo de Teresina, é dos servidores do município, que são os que realmente fazem o serviço das políticas públicas em Teresina acontecer. Agora, esse regime é deles. E ao longo dos anos, houve também malversação da gestão desse IPMT. Só para você ter uma ideia e uma noção, os ativos do IPMT de 2017 somavam 700 milhões. De 2017. Em janeiro de 2021, nesse ano, esses mesmos ativos caíram para 340 milhões. Foram consumidos em 3 anos, em média por ano, 114 milhões de reais. E esses ativos sempre diminuindo. O que é que vai acontecer se não tivesse essa reforma? Em 2024, os inativos e aposentados iam ficar sem receber seus salários. Nossa. Tendo que assumir o município, ou seja, o povo de Teresina. Uhum. Aí foi criada essas novas regras, regramento para os novos concursados e para também os aposentados e pensionistas que passarão a contribuir e os ativos que vão contribuir de 11% para 14%. Ah, teve um aumento. A gente sabe que a medida não alegra, porque o servidor público do município, do estado e do governo federal, eles estão reivindicando aumento, as percas salariais que realmente são verdades. Verdade. Aconteceram e acontecem. E ter um aumento da contribuição é ruim. Agora é bom que o povo também saiba. Esses 11% para 14%, nenhum centavo desse aumento, dessa contribuição, vai para a prefeitura ou para a Câmara Municipal. É para o próprio servidor público, é para a previdência dele. Então, não é dinheiro que vai para o prefeito gastar com calçamento, gastar com obra do município, não, do povo, não. E nem para a Câmara Municipal. É um dinheiro que vai para os cofres deles próprios, que ao longo dos anos, só uma aplicação financeira que fizeram em 2010 num banco falido, trouxe um prejuízo para o PMT, ao modus de hoje, de 80 milhões de reais. Só uma mudança administrativa que a nova gestão do IPMT fez, em 10 meses já economizou 10 milhões. E essa medida aí, do aumento da alíquota dos ativos e dos inativos, corresponde ao quê? A menos de 4 milhões por mês. Vai tirar o IPMT do buraco? Não. Está tirando o IPMT do cemitério para a cova e trazendo ele para a UTI. Essas medidas estão trazendo o IPMT para a UTI. Não está salvando, não. Ou seja, ainda precisa ser feita muita adequação para que os trabalhadores de Teresina, do Serviço Público Municipal, tenham o direito de se aposentar e os pensionistas também de receber os seus benefícios. Eu entendo. Vereador, já estamos no dia 9 de dezembro, já nos aproximamos do final do ano de 2021. Eu queria aproveitar a sua vinda aqui no Jornal O Dia News para começar a, de certa forma, apresentar uma prestação de contas aos eleitores, a quem o senhor responde, às suas bases, e, é claro, à população de Teresina. Como é que o senhor avalia o ano de 2021? Apesar dos pesares e das dificuldades da pandemia, foi um ano bom? Olha, a gente só lamenta muito, a gente está vivenciando
uma crise sanitária como essa pandemia, que tirou e tem tirado e vai tirar muitas pessoas ainda, queridas de todos nós. Mas apesar disso tudo, eu sou muito otimista. Acredito que 2021 já foi melhor do que 20, do ponto de vista de sanitário, de mortes e da economia também. E acredito que 22, se Deus quiser, teremos um ano de geração de emprego, de renda, distribuição de renda, enfim. É um ano eleitoral, um ano de esperança também para que a gente renove. Temos as chances reais de, a partir de 2023, ter um rumo diferente no país. O PT terá como nosso pré-candidato, tem nosso pré-candidato Luiz Inácio Lula da Silva. Aqui no Piauí teremos o nosso candidato, pré-candidato Rafael Fonteles, nosso governador, com certeza nosso candidato a senador. Enfim, acho que teremos um ano eleitoral satisfatório para o PT, mas independente disso, nós esperamos em Deus que possamos ter um ano de muitas conquistas para todos nós, para toda a população que hoje, inclusive, carece muito de emprego e de que possa aí, em 22, ter esses empregos de volta e melhorar a vida de todos nós. Do ponto de vista lá da Câmara Municipal, quero dizer que eu vou continuar na mesma pegada. Tivemos muitos debates, muitos embates na Câmara, muitas leis aprovadas que favorecem ao povo de Teresina. Eu encerro o ano, mais uma vez, como sendo um dos vereadores que mais apresentou indicação, que mais apresentou leis, que mais teve leis aprovadas. Agora, no final do ano, deixo aqui um recado. Aprovamos a lei que proíbe o uso do cigarro eletrônico em local fechado. É uma lei importante, que trata de saúde, trata de saúde pública. As pessoas estão usando esses cigarros eletrônicos como se não fosse nocivo. Eles são maléficos tanto quanto os outros. E estamos vendo crianças, adolescentes, em locais fechados, em bares, restaurantes, usando esse cigarro. Então, a lei veio para proteger quem não usa, sobretudo os trabalhadores desse segmento de bares e restaurantes, e a todos nós. Nós não temos o direito de ficar ferindo o direito dos outros. Quem quer usar, pode usar seu cigarro eletrônico, seu cigarro convencional, no local adequado. E outras leis mais. Tivemos aqui também muita indicação nossa de calçamento e asfalto sendo feito por toda a cidade. Fico feliz também de agora estar encerrando com muitas indicações, o governo do estado também, muitas obras aqui na capital, e a gente ajudando nessas indicações, isso melhora a qualidade de vida. Enfim, tivemos um ano difícil do ponto de vista de pandemia e de crise econômica, mas também de esperança para os próximos anos, e trabalhamos muito nesse ano. Vamos olhar um pouquinho agora, vereador, deixando um pouco de lado a ação política lá na Câmara. Eu queria também focar nessa questão de 2022. As pesquisas mais recentes aparecem sempre com o seu nome entre os mais lembrados para deputado estadual do Piauí. Abraça ou não abraça essa disputa para 2022? Olha, eu digo sempre que eu sou um soldado do PT e tenho muito orgulho de ser um dos fundadores desse partido, que é o PT, que é um dos principais instrumentos da democracia do Brasil. Eu estou sempre à disposição. Meu grupo já tinha dito lá atrás, em 2018, meu grupo já queria que eu tivesse sido lançado a candidato estadual. Neste ano, agora, o meu grupo se reuniu e viu que era hora, que é hora da gente estar aí colocando o nome à disposição como pré-candidato. Sou vereador com muito orgulho, 3 vezes aqui por Teresina, 2 vezes eu fui mais votado da minha coligação, nessa última eu fiquei em segundo. E isso mostra que a gente tem um trabalho prestado em Teresina e Teresina reconhece. Queremos também estar no próximo ano fazendo esse debate com o povo do Piauí. Fico feliz por ter passado 106 dias à frente da CPI do transporte público, onde nós fizemos a radiografia do transporte público de Teresina. E há menos de 2 meses que eu comecei a dialogar com o resto do Piauí, devemos chegar até o final desse mês, com mais de 65 municípios abraçando essa pré-candidatura, discutindo ela por todo o Piauí. Já temos gente discutindo a nossa pré-campanha de Cristino Castro a Cajueiro da Praia. Ou seja, em menos de 2 meses, a gente conseguiu essa capilaridade no estado. E isso mostra também que as pessoas também reconhecem o trabalho feito aqui em Teresina, repercute no resto do estado, e estaremos, sim, aí nessa fileira, ajudando a esse Brasil a voltar com o rumo com o Lula e o nosso querido Rafael a governar esse estado, e se Deus quiser, a gente dá contribuição também lá na Assembleia. Vereador, olhando também para essa questão política, uma das principais críticas ao qual o governo do estado do Piauí tem sido de alvo do ano que passou, diz respeito ao tamanho da base aliada. O senhor defende essa redução, até dita por alguns como natural, essa redução da base é necessária em um contexto de eleições de 2022? Olha, pelo contrário, eu acho que
O que hoje apresenta, por isso que o governador Wellington Dias e o pré-candidato Rafael estão bem com a população. É porque a população entende que esse modelo, imaginemos aqui, o Piauí era o patinho feio do Brasil, o mais pobre, o menos desenvolvido. Chega em 21 com as contas equilibradas, gerando emprego, diminuindo todos os indicadores ruins que o Piauí tinha, no analfabetismo, na pobreza, na fome. Isso mostra que o povo quer que esse modelo continue. Quem quiser estar conosco nesse modelo, nós estamos abertos a estar abraçando todos eles. E acreditamos que isso não foi obra e graça só do PT. Nós temos que reconhecer isso. Obra e graça de grandes homens e mulheres que constroem esse modelo conosco. Quem saiu, o povo já está vendo. Quem traiu, quem virou as costas, quem abraçou um outro modelo, inclusive esse nacional, que é um desastre para o Brasil, o povo já está fazendo o seu pré-julgamento e vai julgar no próximo ano. O que nós entendemos é, a questão da diminuição da base é a quantidade de partido que, pela própria lei eleitoral, que acabou a aliança proporcional, faz com que diminua o número de partidos. Uhum. E isso vai acontecer naturalmente. Por isso que ainda existe ainda algumas questões para fazer esse entendimento entre esses partidos que vão ter que diminuir, que estão compondo conosco, que existem candidatos, deputados de mandatos, que ainda não definiram sua sigla. Mas o PT está sempre aberto a estar ajudando a todos esses partidos que compõem esse leque hoje, para que a gente possa estar fortalecido, fortalecer a democracia e, em 22, o povo do Piauí e do Brasil ratificar o que a gente tem dito aqui no Piauí. Vereador, só para a gente encerrar nossa entrevista desta quinta-feira, também muito tem se falado acerca de que o Partido dos Trabalhadores, por exemplo, não estaria mais filiando homens, porque, de certa forma, o número de pré-candidatos já estaria superlotado. Outra questão também que é dita acerca do Partido dos Trabalhadores é de que nomes grandes, vindos de outros partidos, que têm esse desejo de continuar na base do governador Wellington Dias, não são bem-vindos porque, de certa forma, tirariam a atenção, o foco, os votos daqueles nomes tradicionais do Partido dos Trabalhadores. Sua opinião sobre esses dois assuntos? Bem, o PT sempre trabalhou para não ter aliança proporcional. Uhum. Aliança proporcional, para o povo entender, é a junção de vários partidos que fica sem identidade. O povo vota no José, elege o João. Uhum. O partido ele tem que mostrar a cara. Então, o PT tem hoje uma chapa que tem 20 candidatos homens e temos 5 candidaturas de mulheres. São 21 de homens, ou seja, cada um nome que vier de outro partido para o PT, candidato homem, vai ter que tirar um do PT. E ainda tem outro detalhe. Existe a federação. A federação é lá em cima. Tem a unificação de todos os partidos, essa federação ela repercute no Estado. O PT está avançado a discussão a nível nacional de juntar PT, PCdoB, PV e PSB. Se tiver essa federação lá em cima, vai modificar também a nossa estrutura aqui embaixo. Agora, o que a gente defende, por exemplo, o PT não pode ser uma legenda de aluguel ou transitória. Nós podemos abrir o PT para qualquer um que queira se filiar, porque está sem partido, precisa de uma estratégia eleitoral para que favoreça aquela eleição dele. Nunca, o PT nunca quis fortalecer isso. Por isso que o PT entende que o MDB, que o Solidariedade do Evaldo Gomes, que outros partidos mais que estão aí organizados, fizeram o seu dever de casa, como o PT. E nós entendemos que os outros que estão ainda sem estar com essa formatação, que procure e busque. Não vai ser o PT essa legenda, essa barriga de aluguel eleitoral. Então, nós defendemos é que os partidos se fortaleçam. Até porque todos esses nomes que querem vir hoje para o PT fizeram a parte e fazem parte administrativamente do governo. Sim. Então, tiveram tempo e condições de se organizar. Agora, nós não vamos também jogar os pés em todo mundo. Não vamos jogar os pés e achar que cada um por si que salve. Não. Agora, uma coisa é certa. Nós iremos aqui continuar construindo a nossa estratégia eleitoral própria do PT, sem querer prejudicar e sem ser prejudicado. Vereador, só tocou aqui no assunto, eu disse que era minha última pergunta, mas eu não posso deixar passar. Surgiu essa notícia de que realmente o Partido dos Trabalhadores estuda essa aproximação com o Partido Verde. É isso mesmo, traria consequências bem interessantes aqui para o estado do Piauí, visto que Tereza Brito sempre foi uma ferrenha membro da oposição ao Partido dos Trabalhadores. É isso mesmo, PT e PV podem estar juntos a partir de 2020? Podem. Existe a discussão a nível nacional.
bem como o PSB, que aqui é o ex-governador Wilson Martins, e o PCdoB. O PV aqui, a deputada Tereza Brito, não esconde, ela é da oposição. E acredito que se tiver uma federação lá em cima, ela deva, talvez inclusive, sair do partido. Bem como aconteceu com o PL. O PL era o contrário. O PL era base, na minha opinião, é a minha opinião, Elias. A minha opinião é de que o PL, enquanto partido, está fora da nossa aliança. E quem quiser ficar lá, não vai culpar com a gente. Minha opinião. Se você perguntar assim, Dudu, é sua decisão. Quem quiser ficar lá, fica sem estar compondo com a gente. Porque os grandes líderes do PL aqui no Piauí são base de sustentação. Essa história lá em cima, não vai ter uma resolução que desobriga e deixa livre nos estados. Não existe. Isso fere os partidos, fere a lei da fidelidade partidária, e nós queremos é contribuir com o fortalecimento dos partidos. E é o caso contrário do PV, que aqui é a oposição, vai ser enquadrada a ficar na base. Então, assim, por isso que eu digo, então, muita coisa ainda vai acontecer para a gente ter uma definição do que vai estar realmente configurado a partir de abril do próximo ano. Agora só resta aguardar. Dudu, muito obrigado pela sua participação, uma excelente tarde a você. Volte mais vezes, qualquer coisa, um abraço, feliz ano novo, viu? Quero desejar aqui, aproveitando aqui seu espaço, claro, desejar um feliz Natal, um próspero ano novo para todos os piauienses, os teresinenses do Brasil e do mundo, que a gente possa ter 2022 sem a pandemia, com a geração de emprego, distribuição de renda e matando a fome que, infelizmente, voltou a assolar o nosso povo. A gente não via mais aqui em Teresina, por exemplo, nos semáforos, nos bares, pedinte de esmola, pedinte de gente para comer. Hoje a gente já está vendo isso generalizadamente, infelizmente. Esperamos que tudo isso passe e que 22 seja melhor do que 21. Dudu, aquele abraço para você. Obrigado. Boa tarde.